Oi, gente, bom dia, tudo bem? Vocês devem estar me estranhando aqui no começo desse vídeo, mas antes desse vídeo começar, eu vim explicar uma coisa pra vocês. Eu tinha me proposto a fazer janeiro todo dia esse ano, mas não vai dar. Muitos compromissos, muitas coisas surgiram ao longo do mês de janeiro e eu entendi que não adiantava eu firmar esse compromisso com vocês porque eu não ia conseguir cumprir vídeos todos os dias por ser um mês muito atribulado de trabalho para mim. Então, o que que eu resolvi fazer? Gravar o máximo de vídeos nos dias que eu estiver disponível para vocês, porque eu sei que vocês adoram acompanhar minha rotina aqui com as crianças. Então, eu vou aproveitar que os mais velhos estão aqui, né? O Bernardo tá aqui nos próximos 15 dias para poder mostrar um pouco mais da minha rotina com quatro crianças. Nosso ano tá começando hoje, oficialmente, dia 2 de janeiro, né? Então, vou mostrar um pouco pra vocês de como vai ser a nossa semana no próximo vídeo. Mas vídeos por aqui sempre rolam de quarta e sexta a partir das 7 da noite. Então, eu falei nesse vídeo aí que ia rolar janeiro todo dia, mas não rolou não. Mas foi um vlog muito legal que eu gravei nesses dias que a gente tava de férias aí no pré-ano novo e eu não queria deixar passar. Tá bom? Então assistam esse vídeo, curtam bastante, deixem seu comentário aqui embaixo porque me ajuda muito no engajamento do canal. E a gente se vê na sexta-feira. Não? Então guarda aqui. Tudo bem? Esse? Oi, gente, bem-vindos ao 1º de janeiro todo dia. Estou aqui com um aniversariante e o Ben. A gente está no shopping e as crianças estão muito loucas. Acabei de comer um sushi delicioso. Eu estou com infecção de garganta, gente. Estou com amidalite, está doendo pra caramba. Eu estou com amidalite desse lado. Complicado. Gente, amanhã é novo. E eu decidi começar esses vídeos antes pra dar tempo de gravar pra vocês. Olha lá, papai foi pegar o cartão. Abaixa aí, robôzão. Vai, Caio, vai, Caio. Aqui, ó. Abaixa, abaixa, abaixa. Aí, vai, vai, vai. Ali, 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 ali. Agora é a hora do boliche. Acabou? Acabou, Caio? Acabou aquele? Cheira aqui na água. Espera aí, Ben. A menininha tá aí agora. Vai, galera! Olha o caldo bem cheio de jato. A máquina tá aqui dentro. Vai, Caio! Eita, Caio, que botão! Rafael cometeu um erro crucial de vir na loja de brinquedo com eles. Né, amor? Vem, aí vocês dois brincam lá em casa. Papai, você pegou mais? Filho, aniversário dele, é presente dele. Mas aí tem duas, ele divide uma com você. Mas duas, ele vai pegar duas, mas ele não vai. Não, Caio, você não vai emprestar uma pro Bento brincar com você? Vai lá, filho, vem duas, ó. Pai, pega qual que você quer, a verde ou a azul, Caio?
Tá, vamos lá pagar lá. Tem que pagar isso. Vamos lá, o Caio falou que ele quer ver. O que foi, Beto? A gente veio agora no Santos Clube pra comprar umas coisas pro churrasco de ano novo. Fralda também pro Caio. E aqui era o antigo Walmart. Vocês lembram que eu gravava vlog aqui? Depois virou Max, depois virou Santos Clube. E às vezes tem promoção de coisa boa, às vezes não tem não. Vamos ver o que tem agora. Vou escolher sabão líquido pra minha máquina, porque a minha máquina ela é só de sabão líquido, né? Só. Esse aqui é dessa marca Members Mark, que é da própria Santos Clube. Acho que eu vou levar, ele tá R$44,98, ó, são 4 litros. Acho que tá valendo a pena, né? Roupas brancas e coloridas, ó. Vou levar isso. Tem umas balas diferentonas aqui, mas, gente, olha isso, um pote de bala, cara. Oi. Bem, essa bananinha é uma delícia, Benta. Delícia. Mamãe adora. Essas barrinhas aqui, gente, elas só parecem ser fit, mas não é, não. Esse daí não é de máquina de lavar louça? Não, é lavar roupa também. Infinitas possibilidades de coisas de lavar roupa. Tem esse aqui também, ó. Esses são 5 litros por 38. Agora fiquei na dúvida, mas acho que vou levar aquele lá porque eu achei mais cheiroso. Fralda não rola aqui não, achei caro. A infinidade de roupa que tem aqui, roupa de academia, top. Mas não é nada barato não também, viu? Tudo com precinho de loja de academia. Ó, tipo esse top, por exemplo. Sem costura, mas nem tem preço aqui. Tem umas bermudas e tal. Oi, bem. Olha que linda essa bermuda. Amor, olha pros meninos, que linda. Da fila pro Bernardo e pro Rodrigo. Nossa, achei lindo. A seção da Carter's é encantadora. Não é? Não é linda? Olha isso. Olha isso. Ai, olha esse macacãozinho. Que coisa mais fofa. Você viu, Bento? Quanta roupa fofa. Eu tô vendo. Você gostou? Olha a mãe do elefante. De elefante rosa. Bonita, da Levis. É feminina, né? É. É, que linda. Olha que linda essa bermudinha. Gostei desse shortinho. Tem umas peças bonitas aqui. Aqui é toda a seção da Levis. Bento! Aqui, ó, seção de biscoitos, champanhe, umas coisas meio... Ah, esse aqui tá R$19,00, até que não tá tão cara. Essa marca Members Mark é igual o Walmart, tinha uma marca deles também, que era... As coisas eram um pouco mais baratas. Lençol, ah, mas esse aqui é 625 fios. As barrinhas da YoPro. Oi! Ah, olha as toalhas de banho. Isso aqui é um bom presente, ó. Toalha de bebê. Oi, amor. Oi. Johnny. Tem Crocs nessa seção aqui. Tem uns sapatinhos antiderrapante. Sapatilha de neoprano, na verdade. Neoprene, sei lá. Aqui tem uns pijaminhas, ó. Infantis. Isso é pijama. Pijama masculino. É de criança. Tem aqueles conjuntinhos de meia de infantil. Toalha, calcinha, cueca ali pra que meninas. Aqui é a parte de adulto. Você viu aqui os pacotes de meia, amor? Meia da Puma, ó. Lá em casa, meia é um problema. Vive sumindo as meias lá em casa. Eles têm umas coisas assim, tipo, ó. Isso aqui é provolone desidratado. Rafael tava falando desse torresmo aqui agora. Muita coisa congelada, de pacote grande. Quem disse que isso aqui é bom pra dieta? Olha o tanto de... Uma colher de só, 100 gramas tem 600 calorias, só por Deus. Nuts costuma ser muito calórico, viu, gente? Parece que não é, mas é sim. Muito. A gente veio atrás de carne pra churrasco. Ah, amor, vamos pegar pão de queijo? A Nayara falou que o pão de queijo daqui é bom. Mas qual? O Members Mark, será? Mostra aqui pra galera que vocês ganharam de presente. Quem é esse? Tá combinando com a sua camiseta. E o seu, Caio? Caio! Deixa eu ver. Não, não é o jacaré da camiseta. O que você ganhou de presente? Eu ganhei... O que tem na sua mão? Deixa eu ver. Esses. Eu ganhei um Homem-Aranha de moto! Uau! É lindo!
É lindo. Por enquanto, as nossas compras, eu peguei esse negócio aqui pra tirar mancha de roupa. Mamãe, ele faz o sabão render também. Mamãe, ele fica aqui na moto. Ah, e ele fica. Mamãe, aí eu peguei. Ele fica a pé. Ele fica, é o Batman. Aí eu peguei pão de queijo, dessa marca aqui também, Member Smart. E esse waffle aqui, que o Ben ama isso aqui. Você tem cocô? Oh, oh. Papai, você escutou o que ele falou? Não, mãe, de xixi! Ai. O Caio fez xixi e vazou. Olha lá. Aham. E mamãe, ele agora vou precisar cocô. Trocar. Ele falou que fez cocô e xixi agora de novo. Cocô e xixi. Cocô e xixi. Junto. Vamos. Olha só, gente. Saímos agora do Santos Clube. Rafael quase que me faz comprar uma carne aqui. Ainda bem que eu olhei que, que era costela, não era. Carne, o bife lá. Ancho, mas... Eu te impressionei a pegar a carne errada? É, o moleque falou que ia cagar na casa. É que um fez cocô, daí o outro começou a falar, quero fazer cocô. O Rafael já saiu meio, tipo, vou levar ele pra fazer cocô. Aí ficou por isso mesmo. Aí eu acabei não levando a carne, peguei as outras coisas, que eu achei que valeu a pena. Vou testar o sabão e conto pra vocês. Minha garganta começando a doer. Chega no final do dia, ela dói mais. Aí agora a gente vai no Sonda, vai, né? Bora? Aqui, amor. Vou comprar carne amanhã. Amanhã o mercado não vai estar meio lotado? Sim. Mãe, vamos ir pra casa. Ah, deixa eu pegar amanhã então, né? Não vai na academia? Eu vou. Não. Lá em casa mesmo. Não, não vou na Smart, não. Mas vamos lá em casa. Amor, eu quero comer um sorvete. Como? Sorvete, é que assim, eu estou com a garganta ruim. E o sorvete... Em casa. Não, mas aquele sorvete está com gosto de geladeira que faz 5 anos que tá lá. Oi. Você quer tomar sorvete? Eu quero também. Então fala pro papai que a gente quer sorvete. A gente quer sorvete. Quem quer sorvete, levanta a mão. Estou levemente desconfiada que a minha infecção de garganta é viral. Eu quero sorvete. É por isso que ela tá doendo ainda. Não vai. Se for, não tem o que fazer. Tem que esperar 7 dias pra melhorar. Eu vou cair. Me ajude. Mas é isso, Anilo. Eu come. A gente vai parar ali na sorveteria. Eu preciso mesmo de um negócio geladinho aqui, ó. Sobre dieta, gente. Esses últimos dias eu vou dizer pra vocês que eu não tô a pessoa mais regrada com a dieta, não, tá? Tô comendo, beliscando um pouco mais e tal. Hoje eu vou ver se eu consigo dar o último treino do ano. Pra não me sentir tão culpada, vou treinar braço agora à tarde. Comi legumes, nada. E é isso. Deixar tudo ajeitado, estender roupa. Estou lavando todas as roupas que eu quero começar não o ano nada. Com o balde de roupa vazio. Não quero deixar a roupa pra lavar. Né não, galera? E agora eu tô bem forte. E agora virou um Homem-Aranha. Deixa eu ver. Vi um Homem-Aranha. Agora minha vira, máscara. Vira pra mim. Vira. Olha eu de lindo, Homem-Aranha. Tá guiando ele pegar a fralda certa. Menina e Batman. O menino e menina. Eu sou um menino também. Tem que usar cueca também, Caio. Tem que fazer isso, pronto. Aonde que ele tem que ir então, Bento? Ele tem que ir no banheiro e colocar a cueca. É, não é pra usar fralda mais, né? É, porque o Caio já tá grande, que nem um monstro. É a mesma, ó. É a mesma fralda. Amor, não é, você comprou a fralda errada. Não comprei, é a mesma. Rafael comprou a fralda errada e ele quer me fazer acreditar que é a mesma. Olha isso, olha aqui, uma de vestir, né, amor? A outra não. Mas o material dessa é melhor, é, bebê. Uma coisa, amor. Acha um lixo pra jogar, inclusive. Tá fedendo. Ele tá muito empolgado, ele viu a câmera e fez X. Não é foto, é vídeo. Você tá mostrando pra galera seu Batman? Cadê a mulher gato? Você tá com sono, né? Te conheço. Toda vez que a gente sai é assim, falando sem parar. Ele vai falando. Aí não gosto do Homem-Aranha, não gosto de nada de boneco dois. Só gosto da gatinha. Isso. E o Batman. Aham, ele segue falando. Será que eu vou conseguir fazer vídeo todo dia em janeiro? Ó, mãe, eu arrumei. Será? Pra
Vou tentar, gente, juro. Eu tenho até que gravar uns vídeos meio estruturados pra deixar pronto, sabe? Tô aqui. Você quer mais um? O quê? Você nunca me achava. Mais um filho? Ah, não, obrigada. Comendo doce. Não, papá. Tá mentindo? Não, papá. Mostra suas mãos. Mostre suas mãos. Johnny, Johnny. Comendo doce. Não. Tá mentindo? Não, papá. Mostre suas mãos. Gostoso? Ai, gente, tomei um açaí sem culpa. Tava muito bom. Chegamos em casa. E aí eu vim mostrar direito pra vocês, ó. Foi esse Ultimate Clean aqui, concentrado. E esse tira-manchas. Já vou experimentar, inclusive, em roupas que eu tenho que lavar. Aí a gente comprou esse pacotão de waffle. Compramos, eu vou higienizar agora, esse potão de tomatinho cereja. E pão de queijo. É um pão de queijo pequeno, até. É isso. A gente pegou mais alguma coisa? Eu não lembro agora. Não, a gente ia pegar carne, mas a gente desistiu. Cara, a gente chegou do shopping... Na verdade, da sorveteria, né? Mercado e tal. Coloquei mais uma carga de roupa pra lavar. E eu tô ensaiando pra descer pra treinar. Mas a minha garganta segue doendo do lado de cá. Aí eu tô num dilema. Se eu desço ou se eu dou mais essa pausa hoje pra ver como é que eu vou estar amanhã. Amanhã é o último dia do ano. E eu tô mega chateada com isso, porque... Gente, as minhas amígdalas... Ó... Ah. Estão vendo lá no fundo, ó? Ó. Inchadíssimas, doloridíssimas. Meu Deus, que raiva. Bom dia. Acabei de vir do hospital, gente. Tive que voltar lá porque minha garganta tá terrível. E aí o médico falou que... Preciso... Tem um pouco de paciência, porque o tratamento demora. Começa a aliviar sintoma no terceiro ou quarto dia. Porque a minha amidalite está muito forte. E o antibiótico que eu tô tomando é muito forte. Ele é um combinado, né, de amoxicilina e clavulanato. São dois, então demora. E aí o meu estômago tá muito ruim, tá doendo muito. E eu não consigo comer por causa da dor. Enfim, né? Aquele ano novo de respeito. Mas é isso. Vou encerrar o vídeo pra vocês. Já gravei um monte de coisa. E a gente vai pro dia 2 do janeiro todo dia. Yeah. Tchau, gente. Até amanhã.